Saudações, queridos campeões. Sejam bem-vindos à aula da disciplina de Matemática. Até a última semana, nós estivemos a fazer exercícios de multiplicação. Estávamos a resolver a tabuada. Estão de parabéns os meninos, porque neste momento já têm o domínio da tabuada. De 1, de 2, de 3, de 4 e de 5. Palmas para vocês. Hoje o nosso tema é o dobro de um número. O dobro de um número. O que é isso de dobro de um número? Presta atenção. Eu tenho aqui essas laranjas. Tenho aqui o quê? Duas laranjas mais duas laranjas. Duas laranjas mais duas laranjas. Quantas laranjas são? Vamos contar. Uma, duas, três, quatro. Quando eu tenho duas laranjas e acrescento mais duas laranjas, fico com quatro. Tenho aqui estas flores. Uma flor mais uma flor. Quando tenho uma flor e acrescento mais uma flor, fico com duas flores. Então, o que é dobro? Dobro quer dizer duas vezes esse número. Certo? Dobro quer dizer duas vezes esse número. Duas vezes. Duas vezes duas laranjas. Um e dois mais dois, igual a quatro. Um mais um, igual a dois. Vamos ter atenção aqui nos exemplos que a professora selecionou. O dobro de 1. Como calculamos o dobro de 1? Dobro de 1 é duas vezes o número 1. Duas vezes o número 1. Aqui é igual. Muito bem. É igual a 2. Então, meninos, o dobro de 1 é 2. Muito bem. O dobro de 2. O dobro de 2 é duas vezes o número 2. Duas vezes o número 2. Então, 2 vezes 2 aqui é igual. Isso mesmo, 4. Palmas. O dobro de 3 é duas vezes o número 3. Duas vezes o número 3. 2 vezes 3 aqui é igual. Isso mesmo, palmas. 6. O dobro de 7 é duas vezes o número 7. Duas vezes o número 7. Aqui é igual. Muito bem. Igual a 14. Muito parabéns. Realmente, para dominar, para voar. O dobro de 8. O dobro de 8 é duas vezes o número 8. Duas vezes o número 8. Aqui é igual. Isso mesmo, 16. Muito bem. Ah, aqui já é fácil. O dobro de 10 é duas vezes 10. É que é igual. Essa todos conhecem de cor. Maravilha. Muito bem, muito bem. Duas vezes o dobro de 12. Qual é o dobro de 12? Duas vezes o 12. É que é igual. Como é que nós faremos? Então, aqui eu quero dar-vos uma dica. Se nos mandam procurar o dobro de um número grande, neste caso, estamos aqui no número 12. O menino vem fazer leituras com 12 mais 12. 12 mais 12. Já sabemos, memorizamos o número 12 na cabecinha, não é? Vamos dizer o quê? 12, 13, 14, 15, desculpa. Vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E vamos dizer o quê? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Muito bem! Igual a 24. Pegaram essa dica, meninos? Muito bem. O dobro de 14. O dobro de 14. Aqui é igual. Duas vezes o 14. Então, façam o mesmo. Igual para o rascunho e diga 14 mais 14.
resolva e coloque um resultado. Certo, meninos? Então, em poucas palavras, dizer o dobro de um número é o mesmo que fazer esse número vezes o 2. Para quem conhece a tabuada do 2, tem meio caminho andado. É fácil. Certo? Então, do mesmo jeito que nós fazemos para resolvermos a tabuada do 2, é do mesmo jeito que faremos para achar o dobro de qualquer número. Estamos juntos? Exercícios. Temos aqui o exercício 1. Resolve a tabuada do 2. Nós já estamos a resolver a tabuada já há muito tempo. Sabemos escrever a tabuada. Então, escreva a tabuada do 2 no seu caderno e resolva. Exercício 2. Indica o dobro. Indica o dobro dos seguintes números. Indica o dobro dos seguintes números. Os números são estes. Como é que o menino vai organizar esse trabalho? Você vai escrever. Como fizemos aqui no exemplo. Estão a ver aqui no exemplo? Muito bem, o menino vai escrever. Dobro. O dobro do 8 é. Vai escrever. 2 vezes o 8. E vai colocar o resultado. Certo? E desse modo vai caminhar até achar o dobro do 30. Quero apenas recordar o caminho fácil para achar o dobro de números maiores. Por exemplo, aqui temos o dobro de 16. Você vai escrever assim. De seguida, você vai escrever no seu rascunho. 16 mais 16. E vamos contar 16 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vamos contar tudo. Vamos contar. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Certo? Então, sempre que o menino tiver números maiores, que há de ser difícil ir mesmo para a tabuada, então faça a adição. Como a senhora professora resolveu aqui no exemplo. Muito bem, por hoje é tudo. E que Deus e caminho nos abençoe. Até